A gente volta com boa notícia. As frutas mais consumidas pelos cearenses registraram queda de preço no mês de novembro. O maracujá, por exemplo, é a fruta da vez, com redução de 31% na Ceasa. Segundo o Índice de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, os alimentos estão mais baratos e a previsão é que os preços permaneçam estáveis. A queda da inflação ocasionada pela super safra é um dos motivos que tem proporcionado aos consumidores comprar alimentos mais baratos. Para se ter uma ideia, o maracujá, que antes custava R$ 5,50 o quilo, hoje pode ser encontrado por R$ 3,00. A melancia está de 60 centavos. Já o quilo da banana está custando R$ 1,80. O mamão, R$ 1,20. E o melão, R$ 1,80. Preços baixos que os consumidores estão aproveitando no mercado. A gente tem que procurar a melhora, né? Os preços mais baixos, né? Os preços estão bons e a gente vai comprando aqui para o supermercado da gente, para o mercadinho. Principalmente o mercadinho em periferia, né? Tá bom. Não é porque tem mercantil grande aí, que é R$ 5,00, R$ 4,80. Aí aqui é mais em conta. Eu acho mais em conta. Muita gente acha mais em conta, né? Vendas que na Ceasa já movimentam toneladas de produtos e tem uma expectativa de crescimento de 5% se comparado com o mesmo período do ano passado. A quantidade de produtos que ofertado no mercado impulsionou para o consumidor vir mais ao mercado e comprar mais frutas, porque coincide com a safra do maracujá, que vai de junho, julho, agosto até novembro, que é o pico da safra do maracujá. Novembro também continua com esse pico e também coincide também com outros produtos. Os preços baixos dos alimentos devem ser mantidos aqui na Ceasa até o final de dezembro, isso devido à boa safra do segundo semestre deste ano. E mesmo com a estiagem, os agricultores têm conseguido manter suas produções graças ao armazenamento de água e perfuração de poços, dando maior fôlego à economia. E segundo o Índice de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, divulgado recentemente pelo IBGE, a deflação vem ocorrendo desde 2015, com uma queda acentuada neste ano. Nós observamos que o IPCA, tanto em Fortaleza quanto na região metropolitana de Salvador do Recife, eles têm apresentado um comportamento muito assemelhado ao longo do tempo. E nós temos observado que do final de 2015 para cá tem tido uma queda acentuada da inflação de alimentos in natura, né? Da alimentação no domicílio nessas três capitais e a nível de Brasil. O especialista explica ainda que em Fortaleza o nível de inflação, que se manteve alto durante muito tempo, reduziu em comparação ao Brasil e estados como Bahia e Pernambuco. Recife começou a apresentar uma elevação, né, dos alimentos in natura, né, no domicílio, maior do que Fortaleza. É o que nós estamos observando. Mas mesmo assim, Fortaleza ainda continua muito resistente.